Ei! Oi, tudo bem? Tudo. Tá bom, tudo jóia. Estamos aqui. A gente já tá no ar, tá? Tá bom. Só para você saber, porque senão as pessoas não vão conseguindo entrar aqui. Tá bom. Tá? Vamos ao vivo, galera! Seja bem-vindo! Para o mundo! Sejam bem-vindos a essa incrível experiência que será essa noite, essa gravação que você vai ver na sua casa, no seu escritório, em qualquer lugar do mundo. A gente vai contar uma história épica hoje, né? Os grandes segredos da captação de recursos mundial pelos unicórnios. Essa Curitiba aí, olha, isso aí tá com mais cara do touro chifrudo que do unicórnio, Bruno. Não, então, tem um unicórnio e tem um Ah, tá. bode, que é o bode que você fica naquele tempo meio, será que eu sou bode, será que eu sou unicórnio, será que, entendeu? Você fica meio perdidão. E aí, porra, uma hora e pá. Você acha que o Daniel não teve dúvida nessa jornada, né? Ou será que sempre foi para ser um unicórnio, né? É isso que a gente vai falar essa noite, toda a história do Daniel Scandian, fundador da Madeira Madeira, do zero ao status de empresa de US$ 1 bilhão, unicórnio brasileiro, primeiro de 2021, pós-pandemônio. Adorei, pós-pandemônio. Um brinde. O que que é que você tá bebendo aí? Tipo aqueles... Hã? Vinho? Ai, que delícia! Esse verão... É que eu tô trabalhando aqui ainda hoje, então não posso ainda me dar o luxo, olha, mas depois... Hã? Não, mas as sessões do Founder, elas são happy hours, né? Então elas... É, não, depois, né? Mas enquanto eu tô trabalhando, não, mas depois eu dou aquela relaxada, né? Mentor é diferente, mas, né? Quem tá tocando a sessão tem que ficar mais firmão, assim, né? Uma luz aqui nas costas. Deixa eu botar uma luz na frente. Uou! Uma luzinha. Beleza. Ainda temos um tempo aí hoje. Tá uma super coisa, qual que é o link você, que né? É aquele Hã? Mesmo? Aquele mesmo link. Qual? Link para quem quer entrar agora? Esse daí que eu acabei de mandar para você, Bruno. Esse que eu entrei mesmo, é o mesmo. Ó, o Germano Batista tá mandando um Fala Bruno Up Air na área. Salve, Up Air. Coloca aqui no bate-papo pra gente compartilhar o link. Deixa ponho, eu só... claro. Um segundo. Vou compartilhar aí, time. Todo mundo que tá assistindo. Uhul. Entrando no ar. Mas a gente ainda está antecipado, ainda faltam uns 10 minutinhos aí. Boa noite, Gustavo e Rafaelo. Vou promover vocês aqui para a sala para a gente conversar um pouco. Daí, na hora que começar... Ah, depois eu não consigo voltar, né? O Zoom tem isso. Depois que você promove para painelista, acho que você não consegue retornar a pessoa.
Se você tira, ela não consegue mais voltar para a sala, sabia? Eliminar a pessoa da sala? Se você puxou para host na sala, você puxou para a sala, tá? E aí, se você quiser tirar da sala, né, de painelistas, ele é removido da live e não consegue entrar de novo. Então não dá para a gente participar da conversa que Rafaela e Gustavo adoraria. Ah, porque, não, mas a pessoa pode sair depois. Hã? Não, ela pode sair da sala, mas ela não pode. Ela volta como host de novo. Ah, é? É. Eu já vi gente saindo. Não, tirei o vídeo. Olá, boa noite. Eu achei que eu estava com o link errado. Não, já puxei aqui para dentro da sala. A gente já está com o pessoal aberto aí, porque a sala está enchendo, Daniel. Temos aí uns minutinhos para a gente começar, tá? Mas legal. O pessoal já está começando a ouvir nosso papo. Tá bom. Já está ao vivo? Já está ao vivo. Botei ao vivo agora para as pessoas poderem começando a entrar na sala aqui. E para nós é um prazer enorme ter você aqui hoje. Legal, prazer aí, todo mundo. O Bruno está com São Francisco passando na tua frente, agora você tirou aí. Não, era um... A Golden Gate entrando na tua frente. Estou aqui para testar aqui só enquanto eles fazem. Estou compartilhando aqui nas minhas redes para a turma entrar. Tudo bom, Daniel? Como é que você está? Tudo bem, Bruno. Beleza e prazer. Prazer. É muito bom estar com você aqui. Você talvez um dos primeiros a ouvir, né, e a transmitir essa história recém-lançada, recém-chegada nesse status, né, de unicórnio. Mas vamos falar bastante aí hoje sobre a tua história, sobre os momentos bons e ruins. Se eu te devo te dar parabéns e boa sorte, depois de levantar o dado. E o que vem, né, de tudo que você fez até agora de captação, como que a gente faz as próximas etapas agora e o que vem por aí na tua história também. Tem mais responsabilidade. mas eu acho que eu consigo, talvez, passar o que, que eu errei, o que, que eu acertei, né? Principalmente no início, né? Entendo que muita gente no início... Hoje tem bastante literatura boa, né? Que para poder orientar, quando a gente começou, tinha um pouco menos, mas eu acho legal a gente compartilhar, poder ajudar um pouquinho aí os empreendedores. É um mundo de incerteza, né? Mas a vontade sempre fala mais alto, né? Quem vai chegando vai ficando bem cascudo já, né? Fica. É só não desistir. É, né? É bem o que o Adeu Hesse fala sempre, que a empresa morre quando o founder desiste, né?
Aí não tem jeito. Tem algumas formas que você pode evitar. Às vezes você desiste porque não tem capital, você desiste porque, né, às vezes, né, o projeto morre porque não tem, talvez, aí um paraquedas, né, de algumas coisas que aparecem que a gente não espera. Então, acho que tem formas de evitar, né, ter sempre um guarda-chuva. Logicamente, no início é menos, né, porque, né, depois que você ganha tração, você consegue trazer um pouco de capital, aí você consegue arriscar um pouquinho mais. Mas eu vou contar aí para todo mundo, esperar um pouquinho mais, né, pessoal? Uhum. O pessoal está entrando aqui, a gente está adiantadinho aqui, né? Mas é bem, bem bacana começar o ano assim. Hã? Todo mundo de home office? Ai, a gente tá, né, Bruno? A gente, com essa pivotada de Júpiter aí, a gente foi pro home office e não vai voltar, acho que nunca mais. Sei lá. A gente tinha sempre, em Júpiter, a gente sempre tinha essa vontade, esse sonho de fazer um shift completamente digital, mas o encontro presencial sempre foi relevante para gerar encontros aleatórios que criam colisões, que geram inovação, que geram investimento, sempre foi muito importante para a gente. Mas esse ano, do ano passado, não foi possível, né? Então, a gente teve que se adaptar muito rápido. O Founderist conseguiu, graças ao trabalho de pessoas como a Ana e muita gente, fazer uma transformação 100% digital. Ele já era um programa de aceleração semi-presencial, semi-digital. Aí, por causa dessa tecnologia, a gente conseguiu fazer essa transição muito rápida para o digital. Então, e nos deu capacidade de capilaridade pelo Brasil, né, que é muito pulverizado. Então, hoje a gente consegue atender empreendedor de qualquer lugar do Brasil inteiro, sem precisar encontrar presencialmente nas cidades, capitais, ou às vezes não capitais, que a gente atendia. Então, o Founderist conseguiu fazer, assim, promover um ganho de eficiência enorme nessa mudança. E a gente de Júpiter veio na cola, né? Transformou processos para digitais 100%, e foi para nós relativamente rápido. Então, foi bom, né? A gente não vai voltar, né? O novo normal deu origem ao novo futuro. Legal, legal. Aconteceu. Não, e para quem já estava, vocês já trabalhavam muito digital, já tinha gente espalhada por tudo quanto era lugar, não tinha, Daniel? Pior que não. Não? A gente tinha muito preconceito, achava que a cultura precisava, né, ser feita no escritório, ter lá, né, toda a decoração, né, todo. Logicamente, é muito legal, assim, a gente sempre se orgulhou, um ambiente, né, muito, a vibração muito, muito bacana. Nós somos seres humanos, né? Então a gente precisa viver em sociedade, né? Então, eu acho que eu sempre gosto de falar do modelo híbrido, né? Não, acho, as coisas muito radicais, muito de um lado para o outro, talvez eu acho legal usar bastante a tecnologia, mas por outro lado, falta, né? Algumas coisas que só estando presencialmente, né, acontece. Então foi legal para a gente teve, né, conseguir contratar pessoas, inclusive de outras cidades. Ao mesmo tempo, a gente também teve ataque de empresas do mundo Virou, inteiro. todo mundo virou vidraça, né? E aí a gente tem que tá tendo que se adaptar, né? Então tem o benefício, mas também tem a facilidade de outras empresas em acessar, né, a nossa equipe. Então, eu tenho que trabalhar mais forte na cultura, trabalhar mais forte na liderança, para que realmente a gente tenha um projeto de longo prazo para todo mundo, né? Então, cresça rápido para criar oportunidade, né, para todo mundo. Então, é um desafio Sabe que todo. essa questão da cultura, né? Eu vim, meu histórico é de recursos humanos, né? E assim, esse é o maior desafio, porque ser chefe remoto e ser chefe presencial são duas coisas muito diferentes, né? Você ir de uma cultura que já existia e que já era forte, e por um tempo você dá uma espalhada assim, tudo bem, você consegue manter, mas assim, começar uma cultura nova totalmente digital é um desafio, é pedreira, né? E assim, esse debate aí tá bem forte, né? Do que é, de quem, né?
experimentou o virtual e definitivamente não gosta do virtual, eu acho que o mais importante é declarar, porque na empresa que você está, o mais importante é declarar, a gente é híbrido, a gente gosta do presencial mesmo, ou a gente topa um virtual total, porque daí cada um pode ser feliz naquilo que faz mais sentido para a sua vida. E eu, com alguns clientes, assim, eles estavam desesperados para voltar para o presencial, porque, de fato, tem uma crença de que se produz coisas mais exuberantes nesse calor humano das pessoas que se juntam. Tem algumas coisas para melhorar. Quando você, por exemplo, tem escola fechada e os filhos dentro de casa, né? E as crianças subindo em cima dos pais. Fica mais complicado, mas eu acho que quando voltar à escola, e aí eu acho que vai facilitar bastante. Segunda-feira volta à escola. Segunda-feira. Aqui, né? No Paraná, pelo menos, né? Falei, aleluia, irmãos! Esse é um modelo que a gente já tinha um modelo dentro de casa, que a gente chama de trust but verifying, né? A gente confia, mas a gente verifica. A gente tem um modelo de accountability, né? Todo mês a gente tem os comitês, o pessoal apresenta os KPIs. Então, a gente gosta muito da liderança, de confiar na liderança, no time, mas tem que ter essa obrigação de entregar os resultados no final do mês e independente, pode ter flexibilidade, mas a gente precisa entregar os resultados, né, de qualquer jeito. Então, tem que ter essa cultura do accountability, né, de estar o tempo inteiro medindo, estar o tempo inteiro... Checando. E ajudando também, né? A ideia é que... Mas é que eu acho que o check, às vezes, quando ele tem uma visão mais punitiva, é complicado, mas o check para ver se as coisas estão on track e que se está precisando de algum apoio ou está precisando desembaraçar alguma coisa ou está faltando alguma coisa, é absolutamente pertinente, né? O check, eu acho que ele é uma medida bacana de que eu estou interessado no que você faz e aquilo que você está fazendo é importante para o negócio. Não é um microcontrole ou qualquer coisa assim, né? Exato. Muito bem, gente. 19 horas e 2 minutos, nós vamos entrar aqui oficialmente para o bate-papo dessa noite. A gente tem aqui a honra de ter a presença do Daniel Scandian, que aceitou o convite da Priscila super rápido. A gente disse, será que a gente convida? Ele deve estar cheio de coisa agora, acabaram de virar unicórnio e tal. Gente, foi muito rápido, a gente ficou muito feliz, porque os casos de sucesso inspiram a jornada de todos, né? E esse é o caso de vocês. E o Bruno também, que está aí nessa jornada há um tempo. Esse ano foi um ano desafiador para Júpiter, que precisou pivotar e está encontrando um caminho exuberante de novo e está acompanhando vários investimentos aí. Então, hoje nós vamos falar como é que faz para conseguir din-din para o negócio, né? Que é uma das coisas que ajuda, não é tudo, mas faz parte. E aí eu vou falar aqui rapidamente do Founder Institute, bem rapidinho, e aí a gente já cai no nosso papo, tá bom? Mas antes do Founder aqui, uma pequena apresentação aí. Daniel, você primeiro conta para quem não te conhece ainda um pouquinho de você. Legal. Primeiramente obrigado pela... ceder esse tempo aí para a gente poder contar um pouquinho da nossa história. Eu sou Daniel Scandian, sou CEO e fundador da Madeira Madeira, junto com o Robson e com o Marcelo. A gente está aí na jornada há mais de 11 anos. Começamos a empresa, né, do zero, com capital restrito da família. E trilhamos aí vários caminhos para chegar onde a gente chegou. Já a Madeira Madeira é a maior e-commerce de produtos para casa do país. Nós temos operação, né, de e-commerce, que é compra e venda no modelo dropship. A gente tem marketplace, que é a venda de terceiros na nossa plataforma. A gente tem uma operação logística para produtos grandes. A gente tem um fulfillment, que é um serviço de armazenagem de estoque de terceiro. E a gente lançou recentemente, ano passado, as Guide Shop, que são lojas físicas, showroom, né, que as pessoas podem sentir o produto e poder comprar no online. Então, prazer aí e rapidinho. Tá virando polvo isso, né? Ó, um pouquinho mais para cá, um pouquinho mais para lá. Viva!
Bruno. Tudo bem, pessoal? Eu sou o Bruno, fundador do Júpiter. Eu tenho uma história de carreira de mercado financeiro, de administrar dinheiro de terceiro sempre na vida. E comecei a investir em startups em 2013, quase que por acidente. E me apaixonei por isso, porque sempre gostei de empreendedorismo, sempre também fui empreendedor, sempre trabalhei no mercado financeiro, criando empresas e produtos financeiros. Então, seria muito natural que eu criasse produtos para investir em próprios empreendedores, como eu mesmo. Então, a gente criou o Júpiter para ser um ecossistema para você encontrar, financiar e lançar a sua startup. Simples assim, só que com múltiplas funcionalidades dentro, quando você se aproxima e quando você entende a jornada que é empreender e captar recurso, para, né, que é uma das etapas, uma das funcionalidades, vamos dizer assim, uma das funções que o empreendedor tem que fazer quando constrói sua startup. A gente também entendeu que a gente tinha que trazer muito mais recursos e condições necessárias para ajudar o empreendedor a estar preparado para receber investimento. E nos últimos 5 anos, a gente ajudou mais de 1.500 empreendedores, dos quais 500 se graduaram nos programas que são próximos, né, do Júpiter, que a gente chama da órbita do Júpiter, e um deles é o Founder Institute, que está aqui, e dos quais a gente conseguiu investir em 23 deles, mas por muito mais uma ineficiência de captação do que por falta de boa oportunidade. Então, tem aí, a gente tem perto da gente uns 400 empreendedores bons que merecem captar recursos, e a gente está ajudando eles agora através de uma comunidade de investidores hoje muito grande também, que deu origem a múltiplos outros subprodutos dela, como o Mapa dos Investidores do Brasil, que a gente divulgou no final do ano passado, que ajuda empreendedores a captar recursos de todos os estágios, da ideia até o série B, série C, mais ou menos, e a gente vai falar um pouco aqui na história do Daniel por toda essa etapa, e depois também do série C em diante, que daí já não é mais uma startup, já é um polvo, né, como a Ana falou, já é uma coisa muito mais complexa, com muito mais funcionalidades corporativas. Então, acho que não tem nada que represente mais o que é Júpiter do que esse encontro, esse evento, essa colisão que a gente chama, de encontrar o Daniel e conversar um pouco sobre a história dele, do começo até o momento atual, que não é o fim, nem um pouco, está só começando, com certeza. Então, muito prazer em estar aqui com vocês, falando sobre aquilo que a gente faz e ajuda, né, o empreendedor e o investidor também a fazer todos os dias. Empreender e investir do zero ao bilhão, basicamente. Na verdade, a gente está aqui mais para te ouvir, te entrevistar e saber todos os detalhes, porque a gente ainda não chegou nesse nível, né? A gente chegou em estágios de série A, indo para série B em alguns casos, mas não foi um home run como é a tua história, com certeza uma rota impressionante de captação de recursos. Beleza, bacana, gente. Legal. Vamos lá, eu vou rapidinho, assim, bem rapidinho falar do Founder, muito rápido aqui, tá? Eu vou compartilhar aqui. Beleza, por que ele não está compartilhando? Ele tem uma opção nova de compartilhamento agora, ó. Gente, não estou conseguindo compartilhar minha tela, então vou falar muito rápido aqui. Oi? Quer mandar para mim o link? Não, ele está aqui. Não, ele está aqui, mas ele está... Não, o meu está desativado também. Ele tem alguma funcionalidade nova, que não tem problema, eu vou falar. Founder Institute nasceu em 2009, no Vale do Silício. Agora está espalhado pelo mundo, são mais de 200 cidades. Aqui no Brasil, a gente está desde 2015. Nós já temos mais de 1.500 pessoas que passaram pelo programa, e destas, 400 graduaram. Gente, o programa é difícil, a gente não mente. Mas é que a vida de empreendedor, ela é uma vida difícil e que tem muitas, né, muitos desafios para enfrentar. A gente tenta o máximo que a gente pode simular o início dessa vida empreendedora para você descobrir se isso é o que faz sentido para a sua vida, se a tua ideia é robusta o suficiente a ponto de enfrentar uma primeira dificuldade, que é o programa, se ela fica em pé até o final do programa ou não. A gente tem uma ajuda de um grupo de mentores espetacular,
Nós temos 1.200 mentores no Brasil. Aqui no Paraná, a gente tem cerca de 150 mentores. Os mentores do Founders, ou eles são empreendedores que passaram por aquilo que vocês estão passando e têm história para contar, ou eles são investidores, ou eles são pessoas de C-level de empresas que têm uma história que faz sentido com um ecossistema de startups, tá? Então, assim, a gente... O programa, ele é muito prático, tem atividades para fazer, não existe nada teórico no programa. Todas as atividades são para a sua ideia ou para o seu negócio. Então, a gente procura juntar, trazer, puxar. E ele é um programa de funil, então, de 1.500, 1.600, 400 só chegaram lá no final. E desses 400, tem várias startups que estão crescendo aí no mundo todo. A gente vai ficar aqui no final. Quem quiser mais informações sobre o programa, fica até o final com a gente ou nos acessa aí. Vamos colocar ali no chat um telefone, entram em contato e a gente vai passando os detalhes para vocês. Até este domingo, a gente tem o programa a $399 parcelado em até 12 vezes pelo Ebanks. Depois de domingo, outro valor, tá bom? Então, vamos lá. Eu só queria botar aqui na linha o Pedro. Pedro, ele é da Grabowski, está entrando aqui com a gente. O Pedro é patrocinador do programa já há muitas sessões, né? Se Pedro puder abrir sua câmera aí. Pedro? Será que eu quiquei o Pedro sem querer? Não. Acho que Oi, beleza. A gente está te ouvindo, Pedro. Beleza. Boa noite, Ana. Boa noite, Bruno. Boa noite, Daniel e todo mundo que está assistindo. Primeiro, obrigado, Ana. Na hora que você começou a falar ali, acho que eu saí da sala e tive que reingressar para poder aparecer aqui, então eu perdi um pouco essa parte. Mas, de qualquer forma, eu queria agradecer por mais um ano de parceria. É sempre um prazer enorme apoiar essa instituição. A gente apoia e conhece o trabalho do Founder muito de perto. A gente sempre indica para empreendedoras ou para empreendedores que estão iniciando a jornada e que vêm, às vezes, no escritório com vários questionamentos. E aí a gente sabe que quem quer trilhar um caminho de sucesso é... começar com uma instituição, com uma aceleradora séria, é uma das melhores possibilidades, né? Então, queria primeiro dar os meus parabéns para vocês e agradecer mais uma vez pelo convite. E parabéns também, Daniel, por esse round. Eu sou amigo do teu irmão de muito tempo atrás, desde que vocês estavam no início. Ele queria que vocês vendessem uns móveis que estavam parados num galpão. Era nessa fase ainda, que acho que era a maior dor de vocês naquele momento. E muito legal ver todo o caminho que vocês trilharam e o tanto que vocês cresceram. É uma honra imensa poder ouvir um pouquinho da tua história e tenho certeza que eu e todo mundo que está assistindo pode aprender muito. Legal, Pedro. Prazer conhecê-lo. Bacana que você é irmão do Marcelo e conheceu um pouquinho o início da empresa. Sim, muito. Muito legal ver o tanto que vocês cresceram. E falando rapidamente do meu trabalho e da nossa parceria com o Founder, eu comecei a estudar sobre startups em 2012, quando eu morei fora em San Diego. Tinha um roommate que estava captando recurso, perguntei para ele tudo que eu deveria ler para poder advogar nesse mercado, seja para investidores ou para startups. Aí eu li praticamente tudo que ele me mandou. Muitas coisas não se aplicavam para o Brasil e eu vim descobrir só quando eu voltei para cá. E em 2014 eu abri meu escritório, comecei a me divulgar como advogado de startup. Nem o mercado sabia muito direito o que estava fazendo, nem eu, né? Eu pegava bastante participação em várias empresas, não sabia o problema que isso era para o cap table dessas empresas, né? Acho que o mercado também não tinha esse conceito muito maduro ainda. E das 15 empresas que eu peguei participação, uma existe até hoje, mas foi muito bom porque eu consegui ver muito além do jurídico. E aí o escritório foi dando certo. Em 2018 eu fui incorporado pela Grabowski. Hoje eu sou o responsável pela área aqui, tanto de direito societário quanto de venture capital. A gente atua desde a idea stage, que são os empreendedores ou empreendedores que estão entrando no founder, early stage, scale ups, algumas empresas maiores,
tanto nas demandas de rotina que elas têm, quanto nas rodadas de captação de investimento. E é justamente onde a gente mais gosta de participar e onde a gente acha que mais pode ajudar os nossos parceiros, amigos, clientes, empreendedoras e empreendedores a decidirem também, usando um pouquinho do know-how que foge do jurídico, né? Que a gente acredita que esse é um diferencial. E dentro disso, a gente participa das captações, contratos de vesting, contratos com PJ, termo de uso, contrato social, da rotina societária da empresa em si e tudo que acontece aqui no Brasil. O Daniel sabe, acho que ele vai contar um pouquinho que em determinado momento eles tiveram que fazer um flip, né? E aí quando as captações de investimento começam a acontecer com recursos de fora, em determinado momento você precisa internacionalizar o teu negócio, e a gente ainda não internacionalizou o nosso, mas em médio prazo aí acredito que a gente vai chegar lá. E além disso, eu sou um dos mentores do programa de Legal, não é só investidor e empreendedor, tem advogado também, né, Ana? Opa! E é tão importante quanto todas as outras sessões do programa. Vai ser um prazer enorme compartilhar um pouquinho de tudo que a gente já viu com vocês na sessão de Legal. E espero que todo mundo que está assistindo aqui hoje, se ainda não se inscreveu no Founder, entenda o valor e a diferença que isso pode gerar no negócio de vocês. E aproveite aí essa promoção até o domingo, que depois acaba, eu tenho certeza que vai valer a pena para todos. Então, agora eu vou ficar de ouvinte aqui, aproveitar para aprender, porque como falou o Bruno, né, a Júpiter ainda não chegou onde a madeira está, eu também não, então eu tenho com certeza muito para aprender também com o Daniel. Obrigada, Pedro. Vou tirar você da salinha aqui para deixar o papo rolar aqui, tá bom? Beleza. Um abraço e até em breve, Pedro. Abraço, até. Obrigado. Beleza. Vamos que vamos. Bruno, abre ali o teu microfone. Opa. Beleza. Vamos lá. Só para a questão de ordem, a gente tem até que horas? É até 8 horas, e daí a gente abre um pouquinho para o pessoal conversar, tá? E abre o vinho, continua, daí até... um vinho, a cerveja, o que der aqui. Tá ótimo. A gente vai usar um modelo aqui, mais ou menos, para o tempo aqui, para esse... 45 minutos que a gente tem iniciais, né, ou até o final, enfim. Vamos contando a história da madeira de captação, rodada por rodada, até a gente chegar nas últimas, né? Em geral, os empreendedores que a gente tá, com quem a gente está conversando no Founder Institute, eles têm muita dificuldade para ouvir sobre, né, captação de recursos inicial. Só que hoje em dia tem cada vez mais gente captando, cada vez mais gente investindo, esse conhecimento também está ficando cada vez mais abundante. E cada vez mais, mas continua sendo raro, né, o teu conhecimento como um captador de recursos da série C em diante, ali, o pré-unicórnio até o unicórnio. É uma coisa que raramente a gente tem alguém para falar sobre isso, é uma experiência ainda rara por aqui. Então, com certeza, muita gente vai ter bastante dúvida e quero saber muito sobre as histórias de lá. Então, vamos começando na ordem cronológica, para ir, né, se transformando numa história mesmo. Como que foi o teu começo e do teu começo até a tua primeira captação de recursos? Como que foi a tua história de criação de produto? Como é que você se financiou? Se você não captou, de onde veio o dinheiro? Né? Como que foi a parte financeira no começo? Tá bom. Eu vou contar a história e ao mesmo tempo vou aproveitar para falar das lições aprendidas em cada etapa, tá bom? Acho que importante aqui ajudar o máximo de pessoas a não cometer os mesmos erros ou ver como que a gente faz um discurso, né, melhor ou diferente do que talvez a gente fez. A gente começou, cara, assim, bem honesto, zero conhecimento em VCs, né, em venture capital. Nós viemos do ramo industrial, então não entendi de tecnologia, não entendia de varejo, não entendia de logística, de e-commerce muito menos. Então, assim, foi basicamente inspiração no nosso pai, né, que foi empreendedor durante 30 anos. A gente ia para o mercado ou ia empreender, então a gente viu a oportunidade, né, de fazer a venda de produtos da fábrica nossa para o mercado. Aí tinha conflito de canal, aí depois, enfim, a gente resolveu fazer isso próprio.
E a gente era muito, muito novo, a gente não tinha nenhuma mentoria, não tinha, então foi muito mentor o pai e fui aprendendo com os erros. Então, acho que hoje, vocês escutando aqui o Fábio Instituto e outros, é melhor você para não passar pela situação que a gente passou. Então, foi muito sem planejamento, tá? E depois a gente foi ter que ir arrumando durante o percurso. Então, hoje tem como fazer um negócio com mais planejamento e hoje o mercado tem muito mais investidor, né, do que tinha antigamente. Então, é um cenário, eu acho, positivo. Tá? Então, a gente construiu a empresa com dinheiro próprio, da família. Durante praticamente 2 anos, a gente colocou, né, o dinheiro e aí terceirizou a tecnologia, terceirizou o marketing, que é uma das coisas que a gente não conhecia, e cuidou da operação, né? E a gente desenvolveu um modelo de fluxo de caixa positivo, que basicamente eu conseguia pagar fornecedor a mais longo prazo, conseguia antecipar cartão de crédito, então eu trabalhava com o crédito que eu tinha do consumidor. Então, é uma forma de funding, né? Porque você tem um caixa positivo, é uma forma de funding, né? E a gente conseguiu crescer, quanto mais produto a gente colocava, crescia. Então, porque a gente, só que o problema é que chegava em dezembro, janeiro, você caía a venda e vinha as contas a pagar, né? Então, era um problema sempre em dezembro, rezar para quanto saber quanto que ia vender. Então, a gente, na época, tinha, acho que, 1 ou 2 VCs no Brasil, era a Monax e mais a Confrapass, se não me engano, e aí o resto, tudo estrangeiro. Que ano que era? Oi? 2011, 2012? Foi 2011 que a gente começou a conversar, e eu lembro que aí eu pedi para o meu pai fazer um fundo de private equity que ele conhecia, fazer uma apresentação para esses fundos de VC. Então, basicamente, a gente montou um plano, uma apresentação que até hoje eu até sinto vergonha de mostrar, que era muito, muito mal feita. Só que a gente tinha feito as coisas do zero. A gente tinha mostrado tração, a gente tinha montado uma equipe, a gente já tinha um negócio, né? A gente já estava faturando, ia faturar 10 milhões aquele ano, né? Desculpa, pessoal, crianças estão chorando aqui. Também. Nada não, faz parte da vida hoje, né? Então, assim, só um minutinho, só. São 3 aqui, então tem que pedir. Enquanto ele é unicórnio, ele ainda é pai de 3. Então, a gente pediu, já tinha tracionado, tinha uma paixão muito, muito, muito grande pelo negócio, e a gente foi apresentado para a Monax. E aí a gente, né, conversou com ele, o Marcelo, na época, Marcelo Lima, que era o gestor, né, para fazer esse filtro, fez uma batelada de pergunta para entender se a gente sabia do mercado, time, etc. Como a gente vinha do nosso segmento, né, de materiais de construção, piso, a gente começou vendendo piso e revestimento. Então, a gente sabia muito e tinha muita, muita vontade, né, de fazer acontecer. E uma das coisas que eu acho que para mim deu certo, e o que eu geralmente eu converso com alguns empreendedores, e minha orientação é: se você quer realmente fazer, empreender, mas você está pensando na grana, é um grande erro, tá? Assim, você começa muito errado, mindset muito errado. Então, você realmente tem que, né, você está jovem ou está com vontade, quer realmente ter um melhor produto, um melhor serviço, né, construir alguma coisa, e a grana tem que ser consequência. Se você inverter essa ordem, o investidor ele vai conseguir sentir muito bem isso. E eu garanto que os melhores investidores não vão querer esse tipo de empreendedor. Você pode até conseguir investidor, mas não vão ser os melhores. Você está querendo buscar sempre os melhores de si também, né? Então, a gente tinha muita garra, muita vontade, já tinha tracionado. Era um modelo diferente, sem estoque. Daí, um tempo depois, o pessoal fez um benchmark nos Estados Unidos, viu que tinha 2 empresas nos Estados Unidos fazendo o mesmo negócio, muito parecido. E aí, enfim, foi mais de 9 meses de negociação de vai e volta, porque como o VC começou e não tinha muito concorrente, os caras eram os reis, né? Porque, né,
Você tinha pouco VC e muita empresa, né? É, então, fazia uma seleção realmente muito, uma curadoria muito grande. É, e no final, eles falaram, olha só, a gente vai investir em vocês, porém você precisa arrumar um outro investidor. Aí eu falei, sério? Eu falei, sério. Então você precisa arrumar um outro investidor. Aí, beleza. Aí me apresentaram os investidores, aí eu falei com os fundos nos Estados Unidos, de Nova York, etc. E, assim, o cara estava olhando para o Brasil, mas mais ou menos, porque o foco dele era Estados Unidos, mas estava começando, então o cara pegava só negócio que era certo, né? O nosso negócio ainda era muito complexo, né? Um negócio que ainda no e-commerce na época queimava muito caixa, né? Então todas as empresas queimavam muito caixa, então o pessoal estava meio querendo investir em outro tipo de empresa. E aí, final das coisas, no final, eu não consegui convencer um outro investidor. E aí eu conversei com a Mona X e eles falaram, olha, Daniel, sinto muito, nosso é um negócio muito, muito arriscado e a gente vai passar. Então, eu consegui um, não consegui o segundo e aí, infelizmente, né, eu não consegui esse segundo investidor para entrar na Madeira. E aí, o feedback que eu tive, né, desses investidores americanos foi time, né, tava eu e meu irmão e assim, um cara de tech, então a gente tinha um cara de vendas e um cara de finança. Então, não tinha ninguém de tech, então era um negócio de empresa de tecnologia que não tinha um CTO como co-founder. Então, cara, vocês não têm time, o negócio é muito complexo, não dá. Né? Mesmo eu mostrando um track record, né, que a gente estava crescendo, faturamos 2 milhões e meio no primeiro ano, 10 milhões no segundo ano, sabe? E pedalando com dinheiro de fornecedor e realmente crescendo. E aí, enfim, a gente, né, eles desistiram. Aí, 6, 8 meses depois, o Marcelo, a Mona X, olha, nós vamos ter um evento em São Paulo e eu queria te convidar. Nós vamos levar as empresas que a gente investiu e vamos te convidar. Eu falei, cara, mas vocês não investiram em mim? Não, eu gostei de você, vem para cá. Beleza. Aí eu fui para lá. Quando eu cheguei lá, eu conversei com meu pai, com o Marcelo, né, falou, olha só, eu vou lá e vou tentar convencer de novo esses caras a me dar mais uma chance. E aí ficou todo mundo no evento, né? Era um evento que tinha umas palestras, depois tinha futebol, depois tinha churrasco, era um negócio descontraído. E eu fiquei uns 2, 3 dias vendendo a empresa para todos os outros empreendedores que tinham lá, eram uns 20, mais ou menos, para eles convencerem o Eric, o Fábio e o Marcelo me darem mais uma chance. E aí, no final, os caras me chamaram, não sei se foi por dó, mas foi com tanta... Eu conversei com tanta gente... Né, e vendi o projeto, ah, cara, é assim, mano. E aí, no final, ele falou, olha só, Daniel, vou te dar mais uma chance, né, você mostrou um track record e tal, mas eu preciso, né, de ter mais um investidor aqui para investir em conjunto. Eu falei, tudo bem. Aí, na época, o Max, que foi o fundador da Opa, me apresentou a Kazakh, e a Argentina e a Flybridge de Boston. Aí eu tive uma conversa com a Kazakh na segunda-feira, no final de semana, né, seguinte. Aí eu conversei com o Nicolás, que era um dos fundadores, o cara falou, gostei, legal. Conversa com o Hernan na terça-feira. Terça-feira eu, né, tive marcado a reunião quarta-feira com a Flybridge. Terça-feira eu conversei com o Hernan e falou, cara, vamos investir. Eu falei, como assim vai investir? Não, a gente gostou, vamos investir. Eu falei, assim, vamos investir? Passei 9 meses com um e agora... 2 dias vocês vão investir, falei, vamos, e pode ver os termos lá com a Mona X, está tudo fechado. Aí na quarta-feira... Termina aí. Rapidinho. Aí na quarta-feira, eu tinha reunião com o John, da Flybridge. E aí eu falei, ó, John, eu sou bem transparente, eu vou conversar com você, explicar a empresa, mas eu já fechei os dois fundos, então não tem mais espaço. Não pode, eu converso com o Eric, eu converso com o Hernan, eu tenho que entrar... E eu falei, cara, como assim? Não, tem que entrar, eu ligo para os caras e não sei o quê. Enfim, resumo da obra. Estavam os três brigando para saber qual que ia ser a participação de cada um e meu caixa, e eu fiquei sem dinheiro. Então, assim, e aí eu falei, chega um momento, eu falei, cara, olha só, que o Flávio tinha entrado por último, eu falei, cara, os termos são esses, se quiser assim, se não quiser, tchau. Isso foi dentro do carro, e eu falei, cara, o dia está acabando. Né? E aí, né, fizemos o processo, a gente, né,
trouxe a empresa para fora, né, do Brasil, fez a troca de ações, criou uma estrutura de governança lá fora, e aí a gente colocou, né, na época foram 4 milhões de dólares de investimento, dólar 2,2, não tem mais rodadas malucas como é hoje, né? 4 milhões de dólares na época era normal para uma Série A, hoje né, tem muito mais do que isso, né? Então esse foi o início assim, de tudo, e muita vontade, muita persistência, track record de execução, montando o time, fazendo, apostando, né? E consegui, né, ter um network que me apresentasse os melhores investidores, e eu tive muita sorte também, porque na época eu estava sem dinheiro, então se eu poderia ter aceitado grana, né, de gente que não tem, talvez, o mesmo potencial, né, dos fundos que eu consegui no início. Então, aí foi como a gente começou, aí depois internalizar todo mundo, né, tecnologia, marketing, crescer, fazer um monte de cagada. Né? Aí, quando você pega dinheiro, você fala assim, nossa, o cara apostou em mim, agora eu vou fazer tudo que ele quer. Errado. Não faça tudo que o investidor quer. Então, assim, porque o cara não sabe o seu momento, não sabe a sua capacidade, não sabe a sua estrutura. Então, você tem que ouvir, mas tomar cuidado, né, na velocidade que você realmente faz esses investimentos. Então, esse foi um aprendizado muito grande que eu tive, né, de ouvir aquela reciprocidade. Cara, o cara botou 4 milhões de dólares em mim, eu vou fazer tudo o que você quer. Né? E é um erro, porque eu tive que... É o que aconteceu, aí eu queimei dinheiro para caramba, um monte de erro. Tive que fazer uma segunda rodada, né, com os investidores internos, ou seja, eu não tive o leverage, né, de poder negociar isso no mercado, porque o dinheiro estava acabando, então você não tendo uma competição, o seu valuation é mais baixo. Então eu aprendi que eu nunca mais ia fazer uma rodada de investimento precisando, eu sempre ia fazer uma rodada não precisando. Meu pai sempre falou, banco, é bom pegar dinheiro emprestado de banco quando você não precisa. Quando você precisa, ele não te dá. Investimento é a mesma coisa. Você tem que pegar investidor, investimento, na oportunidade quando você não precisa. Eu estou falando assim mais na sequência, né, dos fundos. Eu aprendi isso na Série C. Na Série C, né, a gente tinha caixa, não precisava, né, e eu falei, não, mas a gente, né, precisa, tem aqui oportunidade. E aí eu consegui negociar muito melhor, recebi 6 term sheets, né, de propostas. E aí teve uma decisão, cara, assim... Eu foi uma decisão que a gente vê que foi acertada, mas que deu muito uma preocupação muito grande da gente se a gente tinha tomado a decisão certa, porque a gente tinha um fundo, um family office, um fundo de private equity muito famoso no Brasil, um cara com todo o prestígio do mundo, só que tinha um formato de controle, né, diferente do que a gente estava acostumado dos venture capital. E a gente não optou por essa proposta, optou por uma proposta pior, mas com uns termos melhores. Essa é outra coisa que a gente aprendeu. Não é só o valuation que conta, os termos também contam muito. Né? Então, você ter termos para que você não prejudique a empresa e tenha um controlador depois no longo prazo, a gente sempre fez contrato de que ninguém consegue vetar. Ninguém consegue mandar na empresa sozinho. Tem que ser sempre, né, uma votação e ali a maioria decide o melhor para a companhia. Porque essa diversidade é muito importante. Você deixa alguém controlar, alguém vetar. Você quer fazer... Eu já tive vários casos do cara. O cara queria vender empresa, queria comprar empresa, queria fazer um round, investidor, não, você não vai fazer. Então, tudo que você faz no início... Né? Por exemplo, quando eu fiz o Série B, que foi o SoftBank, foi muito importante ele olhar quais eram os nossos investidores, porque eu ganhei credibilidade, porque, pô, eu tenho os dois melhores investidores do Brasil. Alguma coisa esses caras têm. Então, tudo faz diferença, né, lá no futuro. Olhando para trás é fácil, né? Quando eu falo, puta, ainda bem que eu tenho os caras, mas se você puder trazer investidores de renome e que tenham flexibilidade, que tenham um mindset do empreendedor e não de controle, que realmente eu sugiro. Então, eu tive escolhas que eu realmente preferi fazer um formato, né, menos controle, menos veto, mas também tive sorte no começo, né, de ter escolhido
e ter conseguido de grandes investidores. Então, é uma mistura, talvez, de sorte ou azar. Eu acho que agora o mercado conhece muito bem, tem bastante informação, tem muitos fundos, então é um pouco diferente, né? Mas, assim, a escolha do sócio é a mesma coisa da escolha de um co-founder. Assim, não, se você fizer isso errado, você pode destruir, né, a empresa, pode, de fato, até você perder o tesão mesmo de fazer o negócio, porque às vezes é tão difícil, tão amarrado, que você não tem liberdade. Então, esses são os aprendizados que eu passei. Né? E depois, logicamente, na série D, que foi o SoftBank, a Light Street, né? e outros fundos, que foi uma rodada de US$110 milhões, a gente também teve sorte. Eu fui convidado no Bank of America para um evento em Nova York, mas porque eu já tinha conversado com os caras, estava atento, falando com todo mundo, etc. E por isso me convidaram. Assim, sorte, você constrói. Né? Então, você está conectado, todo mundo sabe o que você está fazendo, está executando, está mostrando. Então, pô, fui convidado, né, para um evento em Nova York, onde, num jantar que teve, eu sentei, fui um dos primeiros a chegar no jantar, e sentou do meu lado o Paulo, que tinha acabado de ser contratado como Managing Director do SoftBank Latinoamérica. Né? E aí ele não tinha nem falado, eu tinha contado minha história, como qualquer pessoa, e etc. E ele gostou muito. No final do jantar, falou: cara, não conta para ninguém, eu virei o Managing Director, eu quero conversar contigo sobre investimento. E aí a gente, né, conversou, explicou. O Brasil também é uma diligência bem forte também que eles fazem. Mas eu estava lá aproveitando, vendendo também, assim, se eu não tivesse tido track record de entregar as coisas, também não seria fácil ou seria impossível, né? Então depende de muitas coisas, mas eu sempre falo assim, eu tive vários empreendedores que conseguiram funding e morreram no longo do caminho. Geralmente, é gente que fala demais e faz de menos. Eu sempre falo assim, existe dois tipos de pessoas. O que pensa e o que executa. Sabe? A gente fala assim, visão sem execução é mera alucinação. Então, se você realmente quer ser um negócio, ter um track record, ter consistência de entrega, você tem que executar, você tem que fazer o negócio sair do papel, rodar, provar, aprender com os erros. Uma das coisas que eu mais valorizo na minha jornada é a quantidade de erros que eu cometi. Porque é a única forma que você aprende de verdade. Até eu falo sempre essa frase do Dave Rayleigh, que é um grande investidor de private equity, que fala que progresso é na dor mais reflexão. Você só tem progresso quando você sente dor e reflexão. Então, assim, você tem que sofrer, você tem que aprender. Se você colocar a fase de aprendizado como uma coisa negativa, os erros uma coisa negativa, esquece, vai fazer outra coisa, vai virar executivo, vai sabe, um negócio muito mais tranquilo, muito menos sofrido. Mas se você entende que o erro é uma fase, é um processo de aprendizado, um processo de melhoria, né, fica muito mais leve as coisas, entendeu? E uma outra coisa que eu queria falar também, que se alguém tivesse me dado essa dica muito mais no início, seria muito legal. E foi uma dica que eu tive de um coach que eu fiz, do Dermond, que o cara foi CTO da Sun Microsystems, ele trabalhou com Steve Jobs, é um cara muito bacana. E ele falou: Daniel, assim, só tem líder ou CEO de uma companhia, founder de uma empresa, você precisa focar em três coisas. Visão, né? Para onde a empresa está indo, estratégia, etc. Pessoas, né? Montar um melhor time, gerir um melhor time, inspirar um melhor time, e recurso. É o que a gente está conversando aqui. Tem que focar nessas três coisas. Eu já vi grandes empreendedores fracassarem por não ter recurso. Eu já vi grandes empreendedores por só ter a visão e não ter execução. E eu já vi grandes empreendedores fracassarem porque não conseguiam enxergar que, quando a empresa escala, faz parte de um time essa conquista. O time que realmente faz a coisa acontecer.
Inclusive, eu tive experiência como empreendedor, todo empreendedor, que fazia de tudo. Eu demorei muito tempo para largar o osso também. Eu lembro que, para poder delegar, era uma coisa impossível para mim, assim, no começo. Inclusive, eu vi uma vez, eu estava chegando no meu escritório, estavam meus diretores numa sala de reunião, eu tinha chegado às 8 da manhã, já estavam lá, eu falei, cara, vai ter uma greve aqui, estamos indo embora. E era justamente eles conversando para arrumar uma forma de eu conseguir delegar mais e passar essa. E aí eu vi que se eu continuasse nesse formato, eu perderia as pessoas importantes. Porém, existe uma coisa também que eu aprendi, que é o trust but verify. É você confiar, mas você ter accountability da prestação de conta toda semana, todo mês, da forma que você achar melhor. Então, também deixar as pessoas e não ter accountability da entrega também não funciona. Né? E outra coisa que eu aprendi é a delegação, ela vem muito da confiança. Né? Então, quanto mais você confia, mais você vai delegar. Então, não é problema você sentir que às vezes não quer delegar, porque às vezes você não tem a 100% da confiança para poder delegar. Mas quando você confia, você delega e você cobra, né, no final do mês. Então, aí a gente teve, né, a última rodada de investimento, era um momento também oportuno, um momento que o e-commerce voltou a ser uma coisa legal, deixou de ser o patinho feio, o Covid, felizmente, por e-commerce ajudou a aumentar a penetração no online, a gente cresceu 120%, e o mercado muito líquido, o mercado, né, as bolsas crescendo, os juros no mundo inteiro baixaram, incentivos de governo, né, para aceleração da economia. Então, o mundo ficou muito líquido. Né? E o mundo muito líquido, você tem que aproveitar a oportunidade, e a gente aproveitou. Tem empresas que fizeram IPO, que estão aproveitando, e nós fizemos um round privado, né, com o valuation que a gente acha que é fair, né? Achou que é fair fazer um round privado, até porque a gente consegue ter mais liberdade numa empresa privada do que numa empresa pública. Né? Então, e aí, ele é mais uma vez, você tem investidores que já estão há 9 anos contigo, né, não terem pressa de fazer um evento de liquidez para poder devolver o dinheiro. Então, assim, por isso tudo começa, né, em investidores de longo prazo, você realmente consegue ter um alinhamento de longo prazo. Isso é muito importante. Então, e, logicamente, os investidores vão confiar quando você tem uma entrega consistente, quando você, né, consegue fazer mais com menos. Então, eu acho que eu tive a oportunidade de passar por uma crise e nossa família perdeu tudo, nos ajudou a ser bastante consciente com relação, né, ao uso do capital e até ter um pouco até de conservadorismo na captação subsequente. A gente podia ter se diluído menos, tal, mas eu acho que faz parte do nosso mindset, né, de fazer mais com menos e agora, logicamente, fazer grandes apostas, né, porque agora a gente vai jogar a liga, né, a liga dos campeões. Então, a gente precisa fazer altas apostas, trazer ajuda de pessoas, né, ferramentas para que a gente realmente possa, né, continuar crescendo. Então, basicamente, essa é a nossa história de 5 rodadas de investimento. Né? Então, cada um foi um formato, né, diferente, mas a gente tentou sempre com muita vontade, com muita entrega, com muita execução, com montagem de time. Nunca foi fácil para a gente. Um dos nossos investidores que entraram nisso falou, cara, de vocês sempre foi, batia na trave e entrava, sabe? Nunca foi fácil. E eu continuo, né, agora cada vez mais confiante com o time que a gente está montando e buscando pessoas para me orientar. A gente trouxe grandes fundos de mercado público, porque, né, é o nosso próximo passo para que a gente realmente tenha um aprendizado, como que a gente vai encarar um mercado público, o que a gente tem que fazer, o que não tem que fazer. Também foi uma escolha, a gente recebeu alguns term sheets, foi uma escolha muito seleta de investidores que têm um renome muito grande, como, por exemplo, a Dynamo, a Velt, né, Brasil Capital. Então, também o top tier de investidores aqui no Brasil.
enfim, uma consequência, eu acho que de, né, de vários fatores que vão acontecendo ao longo do tempo. Então, essa é a nossa história. Uma história emocionante, né, Daniel? Só que eu fiquei pensando aqui, você contou lá no começo que o primeiro fundo, né, o Manax, ele te deu 9 meses e tal, e ele falou que era muito arriscado. Né? O fundo americano lá te deu feedback do que era arriscado. Por que, que o Manax demorou tanto tempo? O que era arriscado para eles no teu negócio? Era um modelo que eles entendiam que era complexo demais e exigiria mais capital para poder montar um time de executivos mais sênior, para poder executar, não era uma operação simples. E eles têm um limite de investimento, né? Eles investiam X milhões de dólares e precisavam de um complemento de um outro fundo. Então, era muito mais relacionado, né, à complexidade e ao risco de você conseguir executar com pouco dinheiro. Porque se você tem um dinheiro complementar, e eles estavam certos, porque a gente teve que fazer um correr para fazer uma rodada B, né? E todos os três investiram na série B. Então, então foi mais nesse motivo de que eles tinham, né, na época, em venture capital, investia 2 milhões cada um. Né? Então, não é igual a como é hoje, é 10, 20 milhões por fundo. Né? Então, é diferente. Legal. E vocês conseguiram? O que, que foram as primeiras pessoas de time que vocês trouxeram para o negócio quando entrou esse dinheiro aí? A gente começou a contratar executivos, né, com mais experiência. Aí foi um dos erros que a gente cometeu, que a gente, até 7 anos, 6, 7 anos atrás, a gente tinha um mindset de contratar pessoas pelo currículo. Ah, o cara trabalha no Walmart, o cara trabalha na IBM. Cara, não funcionava. Porque era um negócio de construção. Não tinha nada igual. Então, era assim, era raça, era atitude, era experiência, né? Contava muito pouco. Porque nós estamos fazendo um negócio novo. E a gente demorou para perceber que a gente contratava pessoas pelo currículo e achava que o cara tinha trabalhado no Walmart ou no sei lá onde, ia resolver nosso problema. E não ia resolver. Então, nós mudamos o perfil. E eu até falo hoje, perfil de empresa, de pessoas para trabalhar numa startup de alto crescimento é um perfil de construção. É diferente de um perfil de manutenção. Tá? Perfil de construção é perfil que, né, faz com menos, né, no caos, o cara que sabe se virar no caos, né, não tem uma estrutura, um negócio, secretária, isso, aquilo. Cara, o cara sabe navegar no caos, entendeu? E sabe construir, botar, fazer, né, ter a criatividade para poder fazer diferente, né? E a gente teve a felicidade do Robson, né? Que foi a gente considera ele como cofundador. Eu contar a história do Robson, que é bem bacana, que foi um cara que a gente tinha procurado, né? Via uma consultoria, um cara comercial, mas não tinha experiência, porque a gente buscava 10 anos de experiência, e o Robson apareceu lá. Não, cara, como é que, né? Queria conhecer, né, mais a empresa e não sei o quê, e a gente estava lá, eu, o Ademar, na época, meu irmão, e aí, pô, gostamos muito do cara, o cara agitado pra caramba, né, 200, 380 volts. Eu falei, cara, vamos dar alguma coisa pro Robson fazer aqui, ó, cadastra produto aqui, tem uma área aqui que a gente não tem ninguém para tocar, toca esse negócio aqui. Aí, a gente ficou dando o feedback para ele, 3 horas depois já ligou, ó, aparece aqui amanhã. Vamos, começa, porque não tem para perder. E a história do Robson é uma história de que os valores dele, e ele conseguiu também evoluir, né, com a empresa, foi tão forte, né, que a gente falou, cara, você não merece ser menos do que um cofundador junto com a gente. Né? Então, foi realmente uma prova, né, de que, sei lá, com analogia, mas um irmão de criação, né, mas é irmão, entendeu? Então, foi um, assim, do tanto que a gente valoriza, né, as pessoas que têm os mesmos valores, as pessoas que têm o mesmo mindset, né, e a gente chegou, eu e meu irmão falou, cara, não, o Robson, né, merece, e aí, logicamente, alguns anos depois, né, merece tá junto com a gente, com o mesmo mérito. Ele começou um pouquinho depois, mas tem o mesmo mérito do que a gente, não,
né? Tudo que a gente construiu foi junto, nós três juntos. Então, e aí a gente convidou, falou, olha, né, a gente convidou ele para ser cofundador e batizou ele como cofundador. Então, eu acho que mostra o quanto né, isso é importante para a gente e o quanto ele conquistou isso e ganhou, né? Então, mesmo não tendo começado lá no iníciozinho, mas a gente não, independente disso, a gente conta como cofundador. Então. Isso é uma coisa que a gente fala desde o começo em Júpiter, né? A pessoa, como que ela faz para ser o cofundador de uma empresa, como que ela faz para ser sócio? Primeiro, ela é o sócio, o que, que as competências e habilidades dela entregam no dia a dia, de comportamentos, de, né, de coisas que a pessoa de fato se preocupa e defende no dia a dia, enquanto ela trabalha, e depois ela acaba sendo reconhecida por isso. Né? É muito... E é importante isso, falar isso sobre captação de dinheiro, porque o dinheiro ele serve para captar, muitas vezes, alinhamento de interesse com a vida das pessoas. Né? O dinheiro acaba se transformando num meio para você contratar boas pessoas e alinhar o teu sonho grande, teu propósito maior, de construir uma companhia maior focada no longo prazo, né? Até porque a pessoa precisa estar comendo todo mês, né, do dinheiro que os investidores investem para conseguir ser sócio no longo prazo e não precisar só ganhar. E o capital, ele é proporcional ao risco que você quer correr. Quando você quer correr, acelerar, correr o maior risco, você tendo mais capital, eu chamo que é um paraquedas, né? Se você toma muito risco e não... Porque sempre vai acontecer coisas inesperadas, né, que você não planejou, sempre. Principalmente numa velocidade de execução, de crescimento muito rápido. Então, você pode contar que sempre vai acontecer. Inclusive, tem até empresas muito sólidas. Tem um livro do Jim Collins que chama Great by Choice, que ele fala que as grandes empresas de retorno para os investidores foram empresas que tiveram sempre um colchão muito grande de caixa. Né? Então, por exemplo, quando apareceu o Covid, a gente acabou de receber uma captação. O primeiro mês caiu 50%. E aí o investidor começou a me ligar, cara, graças a Deus você captou, imagina se eu não tivesse com dinheiro. Blá, blá, blá. Sabe? Então, assim, é complicado. Então, ter colchão, ter um paraquedas para você poder errar, nunca é demais. Agora, o principal erro é achar, né, que você vai conseguir, né, captar de novo de forma fácil, que você vai gastar o dinheiro que é dos outros, né, que você vai gastar sem consequência. Então, sempre ter o mindset do day one, né, sobre como fazer mais com menos, principalmente no início, né, que você faz um cálculo que as apostas não ponham a empresa em risco. Né? Então, é sempre você ter X% do flywheel, da coisinha que já funciona, e alguma grana de coisinhas novas, entendeu? E eu lembro uma vez que eu fiz um curso em Stanford, que, né, que uma das frases que me deixou marcado foi quando o professor falou que o problema das empresas é quando a startup inova demais e as empresas grandes inovam de menos. Então, você tem que ter um equilíbrio para saber... Própria Série A e Série B, a gente fazia tanto projeto em paralelo, né, que a gente não tinha um flywheel que girava a receita para as outras iniciativas, entendeu? E a gente aprendeu isso de forma muito dura, inclusive até hoje. Toda a diluição que a gente teve na Série A e na Série B foi muito maior do que a gente teve na Série C, D e E somadas. Né? Mas, enfim, faz parte do aprendizado, eu considero isso como parte do aprendizado e que a gente usou esse aprendizado para não errar nas próximas captações. Né? Uhum. Tem que usar com consciência. Em cada etapa, o uso do recurso ele vai mudando muito também. Né? Então, a tua primeira rodada aí, que foi a... Assim, é até interessante, porque antes da primeira rodada você já foi financiado para o cliente, né? Contou essa história. E muita gente né? Tem muita gente que está tentando captar recursos, muitas vezes não consegue e às vezes não percebe que você pode ser financiado pelo seu usuário, pelo seu cliente. E segundo, que acha que a captação vai acontecer fácil. Você mesmo falou, você tentou por meses até que aleatoriamente um argentino te falou que vai, certo?
E aí você acabou acendendo a captação com o brasileiro, né? Então, muitas vezes você tentou 100 vezes e parece que num único pitch aquela história drasticamente mudou a história da tua vida. E aí você consegue ir fazendo melhores experimentos com aquele dinheiro novo, né? E que vai vindo, só que o primeiro dinheiro é aquele dinheiro que você precisa usar com muita eficiência e saber crescer num único lugar, né? E é muito fácil você perder o foco e tentar, não, então vou fazer 10 canais de venda com 10 produtos diferentes, com 10 times diferentes, né? Empreendedor é assim, né? Muito corajoso, né? E é legal, tem que ser corajoso mesmo, eu sempre falo que tem que ser humilde para sempre continuar aprendendo, mas também tem que ter coragem para desafiar o status quo. Então, tem que fazer uma autoanálise o tempo inteiro para saber se a gente não tá exagerando, né? E se cercar de pessoas boas, mentores bons. Mentor é uma coisa que a gente cercou bastante. Eu sempre falo que, né, isso vem de um livro também, que você é a média das 5 pessoas que você mais convive. Então, se você conviver realmente, por exemplo, eu assim, acabei tendo que mudar as minhas amizades, mudar para conviver, né, com pessoas que tinham o mesmo interesse do que o meu, né, naquele momento. Então, meus amigos iam para a festa e eu estava querendo conversar com empreendedores, né? Então, é muito importante você se cercar de bons mentores. É muito difícil você pedir ajuda e alguém me falar que não, sabe? Para mim nunca aconteceu, e eu tento retribuir, né, esse favor também para outras pessoas, que esse give back para outras pessoas. Então, eu acho que não precisa ter vergonha de perguntar, de pedir. E logicamente, tem organizações, né, igual a de vocês, e que ajudam, né, com essas mentorias. E é o que eu falo, se tiver humildade de achar que tem, né, que já sabe tudo, é muito difícil dar certo. Assim. Eu até falo para o meu time, um dia que a gente perder a humildade, o time perder a humildade, ou um líder perder a humildade, é o dia que ele começa a perder, né, a competitividade, começa a perder a eficiência. Então, sempre está aberto, sempre está escutando, e ter coragem, tem, né, confiar no que, né, as coisas que só você confia. Muita gente vai falar que, porra, não vai dar certo. Eu falei do dropshipping para grandes empreendedores, grandes e-commerce, falou, cara, tá louco, já fiz isso, não funciona. Eu falei, cara, vou tentar fazer, continuar fazendo, deu certo, entendeu? Então, empreendedor é o esforço é proporcional ao resultado e o risco, né? É ter estômago para correr risco. Todo mundo fala que empreendedor é só ter resiliência, trabalhar muito. Cara, não é. Ter o estômago para correr risco é parte inerente do empreendedor, entendeu? Então, não vai dormir. Eu fiquei 10 anos sem dormir, 3, 4 horas por noite, entendeu? Confesso que ainda hoje durmo com alguns remédios, entendeu? Faz parte do preço. Cada um consegue gerir de uma forma, mas enfim. Tem perguntas aqui da nossa audiência. Queria a primeira, que você acabou de falar de mentores aí, que você se cercou de pessoas boas. Eles estão perguntando, quem são seus mentores, Daniel? Nossa, tem muito. Os meus investidores, os meus cofundadores, o meu pai, que foi um grande mentor, a minha família, que sempre me deu os valores corretos. Meu pai sempre, minha mãe sempre me deu os valores muito corretos desde a infância. Advisors que a gente trocou para o stock option de americanos ou pessoas que realmente fizeram isso lá nos Estados Unidos ou pessoas aqui no Brasil. Recentemente também faço parte da Endeavor, né, como tem um grande, né, similar ao que vocês fazem, né, uma grande rede de mentores. Investidores, novos investidores, a gente tem cabeças, né, incríveis nos orientando. Então, não percam a oportunidade de conversar com pessoas incríveis. A gente tem o Bernardinho do vôlei, como mentor nosso,
É, inclusive, foi muito engraçado como que a gente, né, ele concordou, a gente estava lá no evento, a gente falou como que era o projeto, ele falou, cara, estou dentro. Eu falei, como assim está dentro? Eu não estou dentro. Depois, né, foi engraçado, fui no Rio conversar com ele para explicar o modelo de negócio antes desse evento, ele não deixou eu falar. Ele é intenso, né? Intenso. E aí, porra, todo mundo querendo falar com ele, tirar foto, não sei o quê, mas pô, experiência única, é realmente um líder nato, né? Preza pelo time, preza pela integridade, deu match muito, né? Então, hoje, grandes empreendedores, né? Já fiz mentoria com o Benchmall, com né, grandes empreendedores no Brasil. Então, o Fred do Magazine, com a própria Luísa Trajano, que inclusive já puxou a orelha por causa de problema com o cliente. Então, assim, grandes empresas, grandes empreendedores e grandes investidores e pessoas que têm são genuínos em ajudar, né? Fala um pouco sobre os investidores da tua trajetória, além dos VCs, tiveram outros, você falou em alguns momentos aí, sobre os investidores de perfis que não eram necessariamente VCs, né? Tem uma outra pergunta que depois eu vou abordar, né? Como criar conexões com VCs sem ter networking na área. E a tua história foi clássica sobre isso, porque você contou no começo que você não conhecia nada no começo e passou a conhecer todo mundo. Esses investidores que não são necessariamente VCs, como você falou, advisors, que já construíram coisas semelhantes nos Estados Unidos, pessoas que já construíram outros negócios ou estão em outras áreas totalmente diferentes aqui no Brasil, como o Bernardinho, como que foi para você convencer eles a investirem na Madeira ou a dar o advice, né? Eu acho que tem um lance disso, né? De você, em vez de pedir dinheiro, pedir o conselho, acabar estabelecendo um relacionamento legal, a pessoa gostar e acabar investindo, né? Então, acho que começa muito mais como uma relação humana, onde você apresenta, né? Acho que você deve ter feito pitches infinitos da empresa, pelo jeito, né? Incansavelmente vendendo a empresa para uma audiência super qualificada. Nada, né? Como por isso que eu falo. Você recebeu não, né, na vida? Também tem gente que te disse não, né? Um monte. Ixi. Tá tudo na minha carnetinha, na minha caderneta aqui, ó, marcado. Tá no truco do IPO, você devolve lá e fala, tá aqui, ó. Não, assim, gente, é que eu falo, por isso que eu falo no começo: empreender tem que ser paixão, tem que ser gostar, porque não é racional. É um negócio irracional, é um sacrifício, entendeu? Que só o empreendedor realmente sabe. Então, assim, eu sempre tive muita paixão, sempre demonstrei muita paixão. Até minha esposa, né, falou, sua segunda esposa. Então, assim, eu sempre transbordei a paixão pelo meu negócio, sabe? E é genuíno, não é uma coisa que eu, poxa, não, né, tô fazendo isso para vender. E as pessoas, acho que sentem isso, né? As pessoas sentem a transparência, sentem, né? E é uma inércia, porque você vai conseguindo conquistar pessoas e você vai criando esse ciclo, né, de investidores, de empreendedores, e as pessoas estão, o que está acontecendo? Por que esses caras estão lá? Por que o Bernardinho está lá? Por que a Monaxi está lá? Por que o SoftBank está lá? Entendeu? Lógico que depois ajuda, você que sai da inércia, o negócio ajuda. Mas, assim, sempre vendia. Cara, vamos conquistar o mundo, vamos fazer isso aqui, fazer certo, fazer direito. Né? E as pessoas sentem prazer em participar de uma coisa legal, entendeu? Uma coisa que é genuína, que é transparente, que é certa, entendeu? Então, eu acho que por isso que eu falo, começa, né, você realmente ser muito apaixonado pelo que você faz, né? E as pessoas, você transborda isso, as pessoas sentem, né? Poxa, eu tive sorte, ou não sei, de me encontrar no negócio. Você não sabe o meu background. Eu fui, não vim, assim, antes de trabalhar na empresa do meu pai, eu fui piloto de carro de corrida durante 10 anos. Então, meu sonho era ir para a Fórmula 1. Eu sempre fui competitivo. Desde os 13 anos de idade, eu queria ganhar, queria vencer, queria melhorar. Então, assim, sabe, sempre tive... Eu até brinco com os meus... com o pessoal aqui interno,
às vezes eu sou bem radical. Falei, cara, eu não quero viver, eu só tenho uma vida. Eu vou viver intensamente. Entendeu? Assim, se eu morrer, cada segundo, cada minuto, eu sei que eu vivi intensamente. Então, eu vivi para valer mesmo. Então, são escolhas, né? Eu acho que por essa decisão e talvez o meu, minha característica, né, eu sempre busquei pessoas que tivessem essa mesma vontade, essa mesma vibe, essa mesma... Por isso que eu falei, no Merlade deu match. Então, cara, né, foi muito rápido. Né? Então, enfim. Tem duas perguntas aqui que são bem correlacionadas. A primeira é, como os fundadores conseguem manter o controle mesmo sendo diluídos ao longo das rodadas? E a segunda, que é nessa linha também, existe um share ideal para os sócios no cap table quando a empresa vira unicórnio? Quanto que um fundador tem que ter no cap table para garantir que continue o investimento? Eu gostaria de ter o máximo possível, mas... assim, gente... Para multiplicar, né? É difícil, né? Porque quando você super à vontade para dizer que não dá para falar, Daniel, que tem coisas realmente privadas, né? Não, estou tendo assim, logicamente todo mundo gostaria de um futuro, né, de ter uma participação, né, maior da empresa, né, e você ter até mais, talvez mais liberdade. Mas se você acha também os sócios corretos, você tem menos problema de você ter mais investidores. O que eu digo é que mais gente ajudando, mais gente tem interesse, mais gente inteligente, a chance de dar certo é maior. Então, tem o outro lado de você ter menos investidor ou investidores, né, tem a sua desvantagem. Né? Logicamente, no início, por exemplo, né, talvez faça sentido você fazer uma série A vendendo 15% a 20% da empresa, né, mais ou menos seria um patamar aí aceitável. Talvez tem gente fazendo um seed round para poder se diluir menos ainda. Eu diria que é muito proporcional à oportunidade que você também tem. E entenda que o investidor também é um smart money, né? Ele pode te ajudar a colocar você num network muito mais extenso, conhecer outros investidores que vão te aportar nas rodadas seguintes, um investidor que pode, né, continuar investindo. É de cada um, assim. E aí depende do modelo de negócio, modelo que exige mais capital. E aí também o tamanho do risco que você quer correr, né? Você depende do setor e você quer ter menos gordura, maior risco, ou você quer ter uma gordura maior, né? Então, vai depender de cada um, né? Então, eu não me arrependo nem um pouco, né? E agora, você também ter um percentual menor de uma empresa maior, né, o valor absoluto, né, em grana, muito maior. Se você tiver 100% de uma empresa que vale 1 bilhão, ou X% de uma empresa que vale 1 bilhão, né? Então, é proporcional também. Mas quanto mais gente ajudando, quanto mais gente, a chance é melhor, com certeza. Eu acho que realmente o início, né, da diluição, ela vai te guiar pelos outros investimentos. A proporção, geralmente a diluição no início é maior do que na sequência, né? Tem uma pessoa aqui, o Luiz Silva, que está pedindo para você ser mentor deles, olha lá. Caramba, aqui, Luciano. Uma outra pergunta aqui, ó. Conhecer no Founder Institute, é isso que você tem que participar do Founder Institute e conhecer tantos mentores para te ajudar. Até porque, às vezes, cada negócio acaba dando match com um ou outro mentor, né? Então, a gente tendo aí mais de 100 mentores no Founder Institute do Paraná, você pode ser mentorado por vários deles. Eu acho que é o melhor caminho, não só ter o Daniel, mas ter vários outros do lado. Eu acho que isso aí traz uma massa crítica de apoiadores, né? Eu acho que essa é uma grande diferença do Founder Institute, né? A gente acaba dividindo o equity
da aceleradora com os mentores, então todo mundo que participa do programa acaba compartilhando o teu upside. Então é um negócio bacana que eles inventaram e a gente opera isso aqui no Brasil. Então venha para o Founder, você vai encontrar muitos mentores, né, tão bons quanto o Daniel, mas não tantos quanto o unicórnio. Mas não tantos unicórnios, né? Eu acho que unicórnio 2 só, né? Porque o pessoal do Ebanks é mentor também do Founder, participam bastante aqui ativamente com a gente, e vocês, para a gente, é uma honra enorme. É legal, gente. Assim, uma das coisas que eu tenho como meu... Talvez a minha... meu propósito como, né, pessoa física, né, é poder realmente inspirar pessoas a mostrar que dá para começar do zero, dá para começar pequeno, mas com a cabeça, né, de sonho grande, tentar ajudar de forma mais ampla, né, com esses eventos, para que todo mundo tenha essas informações, que o nosso tempo ele é realmente limitado, a gente tem responsabilidades, né, agora para poder, né, trazer o retorno, né, para a sociedade, para os investidores. Então, ainda estamos na trajetória. Né? E, logicamente, quanto mais a gente cresce, a gente vai tendo uma forma de ajudar, né, de outras formas, como a gente está aqui, né, conversando. Ainda bem que foi à noite, porque de dia é impossível. Mas é a forma que a gente tem para ajudar e, logicamente, a nova oportunidade a gente vai continuar ajudando. Hein? Daniel, a gente está indo aqui para o finalzinho e aqui tem uma pergunta do Luiz. Ele disse, quando você era early, qual era seu maior foco e qual a dica que você dá para quem está no começo e que está lutando nesse momento causado pelo Covid, né? Acho que o negócio do Luiz, ele está sofrendo bastante com o Covid. No começo, assim, é muito realmente, você faz muito mais diferença quando você está numa escala. No começo, você tem que realmente, né, chutar, cabecear, inspirar. Eu lembro que, né, não tinha sábado, domingo, eu lembro... Nosso recorde foi 42 finais de semana seguidos trabalhando. Então, você faz muita diferença no início, né? E aí, depois, quando você ganha uma escala, um scale-up, alguma coisa assim, você precisa aprender muito a delegar, a ter discernimento de gente, trazer bons líderes, né? É a única forma de você continuar crescendo. Mas, no começo... Não sei qual é o tamanho da empresa, mas, por exemplo, até a nossa série B, né, depende muito da gente, né, e logicamente, né, outras pessoas, mas tem que cabecear, tem que fazer, chutar, escanteio, tudo. Né, e depois você pode pensar em como ficar mais na estratégia, mas como, acho que eu estou repetindo aqui, mas execução, cara... Executa, faz a coisa acontecer, não dá de um jeito, tenta do outro, passa por cima, pede licença, vai embora, entendeu? Tem que ter raça. Eu até brinco que no começo a gente, né, todo mundo brincava que era nosso, era Corinthians aqui, né? Raçudo, tal, chutava canela. Aí eu falei, pô, agora a gente começa a ser um pouco mais Barcelona, fazer o toque de bola, né? Não dá para ser só na canela mais. Mas no começo é divertido pra caramba. Nossa, eu fazia churrasco com a galera, tomava chopp com a galera, ficava 24 horas por dia. Teve até uma vez, cara, que um programador nosso perdia produtividade porque ele fumava. E eu falei, cara, vamos parar de fumar junto, porque eu também fumava na época. Vamos parar de fumar junto, eu te dou X mil ações da empresa, a gente para de fumar junto pro cara ganhar mais produtividade, entendeu? No final... O cara ganhou as ações, parou de fumar, eu fiz um puta bem pro cara, para ele, e ele fez um puta bem. Então era nesse estilo, assim, na raça, na força. Visceral mesmo, é. Então não tem, assim, não dá para medir esforços, não. Assim, combina, se tiver esposa, combina com a esposa, se tiver marido, combina com o marido, fala, agora vai ser pauleira,
né? E não tem que medir esforços, assim. Assim, dependendo, inclusive, né, Jack Ma até fala, né, quando você tem seus 20, seus 30, até 40, cara, tem que dar um cacete, né? Até porque quando você tiver mais velho, aí você começa a ficar um pouco mais tranquilo, né? Mas independente disso, tem pessoa que tem energia mais velha também. O próprio fundador da Globo começou a Globo com 65 anos, então tem grandes histórias espetaculares. Eu acho que a idade está na cabeça de cada um. Estou falando mais de forma geral, né? Quando você também é mais novo, você tem menos obrigações, você pode arriscar mais, né? Mas, cara, tem idade para tudo, assim, tá. O bloqueio está na nossa cabeça, não tá nas oportunidades. Legal. Bom, gente, estamos aqui chegando no final hoje. Quero agradecer assim, imensamente Bruno, que era nosso companheiro aqui no Founder Institute Paraná e agora está aí na jornada nova dele, do Investor Track. Vai continuar sendo mentor aqui no Paraná, né, Bruno? No Brasil inteiro, mas está aí nessa dedicação aí com o teu produto novo, Bruno. Até a gente não falou muito aqui para o Turma do Paraná, mas a gente juntou os capítulos, né, de Curitiba com o de Maringá e estamos conseguindo, com a pandemia, atender o Paraná inteiro. Isso é bom. A gente consegue ajudar empreendedor em qualquer lugar. Do Brasil, na verdade, mas o nosso capítulo é o Paraná. E com isso a gente ganhou grandes diretores, né, aí de Londrina, Maringá, Rafaelo, Gustavo, toda a turma, que estão tocando incrivelmente, batendo todos os recordes de enrollment, de gente nova entrando no programa, e eu consegui me afastar um pouco, e a gente está lançando um produto agora, porque a gente passou, né, há muitos anos fazendo um ecossistema melhor para o empreendedor, né? O empreendedor é quem está sofrendo, né? Que está lá fazendo 100 pitches por mês para cair no seu... No gosto do investidor, né? No momento, né? Conseguir um cheque que transforma a vida da sua empresa, que não acontece da noite para o dia, né? É muito trabalho para chegar lá. E a gente preparou muito, uma safra enorme de empreendedores para estar preparado para conversar com os investidores quando chega lá, né? Também é difícil você chegar lá e não estar preparado, porque você vai tomar muito não à toa, que a gente podia te ajudar e te dar mentoria, né? Então, esse é o papel do Founder Institute, ajudar o fundador a amadurecer para poder captar recurso com mais eficiência e que o match seja mais bem feito, porque você está mais preparado para falar, né? Enfim, só que o que aconteceu foi que nos últimos anos o ecossistema dos investidores ele não evoluiu na mesma velocidade em número de investidores individuais ainda no Brasil. Tem muito mais fundo e os fundos que têm muito mais dinheiro, tem um pouco mais de fundo, mas os mesmos fundos têm muito mais dinheiro, mas os investidores individuais ainda não investem tão bem quanto, não estão tão bem preparados para receber uma oportunidade de investimento em startup. Então, a gente lançou o Investor Track, que é para ajudar o investidor brasileiro a aprender a investir nessa classe de ativos, seja através de outros fundos ou através de investimentos diretos, né? Então, essa tem sido a minha jornada. A gente está agora criando quase que o Investor Institute, né? É o outro lado da moeda para preparar o investidor para investir quando vê alguém que está preparado para empreender, né? Como o Daniel estava lá naquele momento. E com isso trazendo muito mais do dinheiro velho brasileiro, que foi muito rentista e muito na poupança, para investimento na economia real hoje em dia. Então, hoje em dia eu estou muito mais dedicado ao lado do investidor da moeda do que do empreendedor. Acho que o empreendedor está cada vez mais bem preparado e cada vez mais tem mais conteúdo e programa que pode ajudar ele, né? Então, agora acho que o nosso papel é investir tempo, recurso, reputação para fazer os investidores serem mais bem-sucedidos. Porque aí a gente tem uma economia que vai girar melhor, né? Então, hoje em dia, esse é o meu papel, né? Quem quiser investir, quem estiver fazendo seus primeiros passos como investidor, pode me mandar uma mensagem aqui ou acessar o investortrack.com. Então, esse é o produto aí que a gente tem trabalhado, né? Até porque a pessoa, né, empreende, cresce, capta recurso, como o Daniel, depois começa a captar recurso para comprar empresas, e em algum momento eles começam a investir em startups também, né? Não sei como é que vai ser a jornada de vocês a partir de agora, Daniel.
Mas queria saber um pouco mais aí, se for possível, quando for possível, sobre os próximos passos aí, se vocês vão comprar mais startups, vocês vão quando que vocês estão planejando um IPO, como é que estão os próximos passos de vocês aí também nessa linha. E muitas vezes até as corporações começam a investir em startups, né? Então acho que pode ser um caminho viável para vocês também. A gente montou uma estrutura de M&A, né? A gente não discutiu sobre corporate venture, né? Que é a empresa investindo, a gente está muito mais num play de aquisição estratégica, né? Para ajudar o nosso flywheel crescer mais rápido. A gente, sobre IPO, a gente tem algumas iniciativas que a gente começou ano passado e pretende maturar esse ano, talvez o próximo. Então, a gente vai fazer passo a passo, né? Tem algumas montagem de time, a gente tem agora uma escala, né, diferente. Então, essa é uma pergunta que a gente ainda não sabe. Tem mais ou menos uma expectativa, mas precisa solidificar algumas iniciativas primeiro para chegar e não vender para o investidor só uma promessa, mas já sim uma escala das iniciativas. O investidor, nesse estágio, é mais conservador em ter ideias que estão só na cabeça do empreendedor, que ainda não ganhou escala, né? Diferente do início, né? No início, você pode ter, né, um mix entre execução e um mix de ideias, né? Que é muito comum. Mas no estágio de mercado, né, público, não atingiu o que você prometeu, ferrou. Uhum. Sobe, desce, cai e volta. É. Muito bem, gente. Olha, conversa maravilhosa. Assim, você foi de uma generosidade com a gente hoje, né? Compartilhando. Tem muitos agradecimentos, chats, obrigados aqui. Tão depois aí dessa mudança para unicórnio, você deu seu tempo para a gente. A gente agradece muito, Daniel. Esperamos aí que o futuro de vocês continue brilhante, inspirando a gente, que faz parte, né, desse mundo. Vocês são flagship para nós, tá bom? Legal. Eu que agradeço a oportunidade de compartilhar um pouquinho. Queria dar a última recomendação é não desistir, né? Às vezes parece que não vai ter solução, mas se a gente fizer diferente, só não esperem fazer a mesma coisa para com resultados diferentes. Tem que fazer coisas diferentes para ter resultados diferentes. Então, às vezes tenta de um jeito, tenta de outro, busca ajuda, busca mentoria. Uma das coisas que eu fiz muito no início foi, né, até hoje, ler, né, inclusive palestras no YouTube, tudo que você puder devorar. Hoje tem tudo de graça na internet, praticamente de graça. Então, enfim, sempre tem uma forma de fazer melhor e diferente. O importante é quantas vezes a gente levanta, né? E não quantas vezes a gente cai. Então, eu acho que esse é um recado que... E é normal, gente. A gente, né, tem dias que a gente quer desistir. Quantas vezes eu quis desistir e às vezes tendo um sócio, um amigo, alguém que te dá um up para você, né, levantar a cabeça de novo no dia seguinte. Não tem muito tempo para ficar chorando. Tem que, no máximo, se dormir uma noite, no outro dia tem que estar zero de novo. Zero a zero de novo. Gente, Bruno, obrigada por mais essa noite aqui, dividindo com a gente. Muito sucesso para todos vocês. Gente, até a próxima. Um grande abraço para todos vocês, viu? Valeu. Tchau. Tchau, tchau, gente. Muito obrigada. Gente, até domingão, Founder Institute 399, gente. Tá? Entra lá no fi.co, faz sua inscrição. A gente começa dia 2 de março, mais um semestre de aceleração. E até 28/2, o Investor Track Begin, para quem está começando a investir em startups. A gente tem uma trilha inicial, começando por R$5.000 para quem quer começar a investir em startups e participar dessas jornadas
por uma outra perspectiva. Uhum. O Founder Institute, a gente está lá no Instagram, @FIParaná, tá? Quem quiser encontrar a gente por lá. Boa noite.